jantar de hoje, da manhã e do resto da semana. Olá pessoal, sou o Rui Carvalho, portanto, o gajo do vídeo que estava a apanhar, portanto, o peixe, não é? Desculpa interromper a filmagem. Porquê que eu interrompi? Porque há pessoal que ainda não percebeu que eu tenho uma loja de pesca de caiaque desde 2007, tá? Tipo, vou-vos mostrar. Tem caiaques, estão a ver? Portanto, vários, não é? E bonitos, não é? Várias marcas. Motores elétricos, é? Câmaras de filmar, palamenta, pagaias, não é? Sondas, muito giras, pois é. Portanto, é uma loja, tá? Portanto, agora vamos ver o que é que o gajo vai tirar, que sou eu. Até logo. Ah, e o site é este, www.pescadecaiaque.com. Portanto, vão lá ver, não é?